Em casa, no supermercado ou na feira, tem tanta coisa feita com isopor. O recipiente com caldo, copo do café e a marmita que vem no seu almoço. Ele conserva, deixa tudo quentinho e também mantém o sorvete na temperatura ideal por mais tempo. Quantas utilidades! Com toda certeza você já comprou um produto no supermercado que veio com uma bandeja de isopor como esta aqui. Talvez você tenha em casa, na geladeira. E agora na hora de descartar, como é que você faz? Coloca no lixo de papel, plástico, metal ou vidro. E aí, qual será a opção? Papel. Papel? É, plástico, metal, vidro, acho que mais se enquadra, acho que seria papel. Não vai se tornar reciclável, não vai retornar, não vai virar matéria-prima de obra para tecilar em alguma coisa. Mas você acha que o isopor é um papel, então? É um papel. Eu jogo geralmente em papel. Por que no papel? É que parece mais, né, com papel, essas coisas. Não parece muito com plástico. Não, gente, o isopor é plástico, 100% reaproveitável. Não tem nada a ver com papel. Só para vocês entenderem, o nome oficial não é isopor. É poliestireno expandido ou EPS, como você preferir. Ok, não tem problema chamar de isopor. Foi assim que se popularizou. Explica aí, professor, qual é a composição do produto para a gente compreender melhor. O poliestireno, como todo plástico, ele é formado a partir de uma molécula simples, que é um monômero, o estireno, e é repetida várias vezes. Isso vai me formar o polímero. Então, um plástico polimérico é exatamente isso. A repetição de uma molécula várias vezes. Agora na entrada eu vou colocar junto com o plástico. Então já fica a lição para a próxima semana, quando for reciclar. Para a própria coleta seletiva, né? Na próxima semana já vai ficar essa lição aí. Não sabia dessa? Não, realmente não. Tanto é que meus descartes geralmente vai para o papel. Além do isopor, tem um outro material que também é plástico, mas muita gente não sabe. Esta espuma é encontrada em colchões, na esponja de lavar louças e utilizada ainda na construção civil. Será que com ela vai ser diferente? As pessoas vão saber em que lixo colocar? A repórter Natália Nascimento fez essa pergunta para a população. Você sabe qual material é utilizado na produção dessa bucha comum que a gente usa para lavar a louça? Não sei. Vidro não, metal não, plástico não. Vixe, você acha que papel? Não sei. Pergunta difícil, viu? Eu não sei. Se fosse para descartá-la agora, você colocaria no lixo de papel, plástico, metal ou vidro? Colocar no papel lá. A espuma é feita de poliuretano e também é um plástico. Como acontece com o isopor, é difícil encontrar alguém que saiba dar o destino correto à espuma. E a dúvida que a população tem nas ruas reflete na hora de separar o lixo em casa. A Cláudia, por exemplo, costuma dar o destino errado à bucha, usada na pia da cozinha. Sempre fiz assim, troco elas todas as semanas, mas eu jogo no lixo comum. Com o isopor, acontece a mesma coisa. A empresária acabou de comprar um forno novinho e olha o tamanho dos pedaços que vieram na embalagem. Separo plástico, papel, alumínio, né, e vidro. Agora isopor. O isopor sempre foi para o lixo comum. E eu acredito que muita gente coloca ele no lixo comum. Material que saiu da casa da Cláudia é recolhido pela Marilene, de porta em porta. A catadora experiente trabalha na única cooperativa do Distrito Federal que faz a reciclagem do produto. A vida dela para conseguir o material nem sempre é fácil. A gente tenta conversar para separar, né? Junto com os outros materiais, com pet, mangaba, tudo junto, né? Pra gente. Pra ser só um saco só, né? Que eles falam assim, ah, traz um saco. Ah, isso assim, não. É só um, tudo dentro de um só, né? O trabalho é de formiguinha mesmo, mas a Marilene e os outros catadores se esforçam. A iniciativa começou há 2 anos. De lá pra cá, a quantidade de isopor recolhido aumentou bastante. Mas só que esse muito ainda é pouco. Nós tivemos recentemente com pessoas do governo ligado às unidades de internações para menores, que também tem um grande volume de alimentos, né? São mais de 5 mil embalagens de isopor para o almoço e janta. Então a gente tem buscado conscientizar essas pessoas. Tivemos com o pessoal do Ministério do Meio Ambiente. Então a gente tem buscado uma forma de conscientizar
de alguma forma, a população que o isopor ele tem solução. No Brasil, existem apenas 10 equipamentos como este. 5 ficam em São Paulo, 3 no Paraná, 1 no Espírito Santo e 1 no Distrito Federal. Onde não há o maquinário, o isopor é jogado no lixo orgânico. O custo para mandar para outro município é alto. O produto é muito leve e ocupa muito espaço. A opção do catador por preferir trabalhar com outros materiais também tem motivação econômica. Você pega hoje o isopor para dar a mesma quantidade de uma garrafa PET e o volume é muito maior. Então ele mesmo ele não tem muito essa preocupação, porque infelizmente uma boa parte dos catadores eles são imediatistas, eles estão ali preocupados com o dinheiro, com o ganha-pão ali daquele momento. Há diversos problemas, falta divulgação ainda. Boa parte da população também não sabe da importância de se reciclar o produto. Por isso, a máquina da cooperativa fica a maior parte do tempo ociosa. Uma pena. A capacidade dessa máquina é de processamento de 90 quilos de isopor por hora, e ou seja, uma média de 10, 12 toneladas mês, e ela está funcionando apenas com 25% da capacidade. Chega ao ponto dessa máquina funcionar apenas uma vez por semana aqui na cooperativa. Mas não vamos desistir, há uma luz no fim do túnel. Algumas empresas espalhadas pelo Brasil compram o poliestireno expandido para fabricar uma infinidade de coisas. A gente mostra tudo isso no próximo bloco. Em alguns instantes você também vai conhecer a espuma de poliuretano, um plástico de 1.001 utilidades. É já já! No bloco anterior, nós mostramos uma parte do processo de reciclagem de isopor. Apenas 10 máquinas do Brasil trituram, misturam e compactam o material depois de usado. Entre as cooperativas que já trabalham com a reciclagem do produto, há um consenso. É preciso conscientizar a população, mostrar que o isopor não deve ir para o lixo orgânico, muito menos ser descartado diretamente no solo ou nos rios. Dá para fazer um monte de coisas legais com a matéria-prima. Está duvidando? Continua ligado no Meio Ambiente por inteiro que você vai descobrir. Quando ganha o destino incorreto, o EPS pode trazer um problemão ambiental. Ele não chega a contaminar o solo ou a água, mas o acúmulo do material a céu aberto não tem nada de legal. As consequências são conhecidas. As pesquisas já revelam que uma delas é contribuir com a ameaça à extinção das espécies da fauna, especialmente a silvestre. Algumas espécies ameaçadas elas sofrem com esses elementos, principalmente o isopor, pela ingestão e que vai causar dano no seu trato intestinal e, consequentemente, ameaçar ou abreviar aquela forma de vida. Então, hoje nós vivemos uma expansão intensa de espécies da fauna, que é chamada a sexta extinção em massa, causadas pela ação antrópica, ação do homem. Então, todo o lixo, especialmente os plásticos, eles contribuem para ameaçar a extinção dessas espécies silvestres. Isso na literatura já é conhecido, os governos já têm medidas para minimizar esse problema e eles acabam alcançando o homem através da cadeia alimentar. Então, à medida que uma espécie desaparece, a nossa espécie, do ponto de vista animal, orgânico, ecológico, também é ameaçada. Isso já é do conhecimento da ecologia e também da economia. Né? Não é vantagem para nós perdermos uma espécie. E nós estamos perdendo mais de uma espécie por dia. Você imagina um besouro, por exemplo, que tem milhões de anos para chegar ao estágio atual, ele desaparece em pouco tempo no nosso sistema hoje de uso dos recursos naturais renováveis. É uma perda incalculável, qualquer ameaça à extinção de uma espécie. O que pode acontecer? Eu deixar um terreno baldio com resíduos de EPS ou de isopor, vir uma chuva grande, entupir uma boca de lobo, criar um problema desse tipo. Mas ele não vai alterar o ecossistema em si.
Esse é um problema que a gente precisa avisar para as pessoas e por isso que esses canais de informação são tão importantes. Em casa, eu usei a bandejinha de alimentos que eu comprei no supermercado com carne, com presunto, com fruta. A forma correta de fazer o descarte é limpa e seca. Na maioria dos casos, eu não preciso nem incorrer num outro crime ambiental que é usar água em excesso para ficar lavando marmita. Logo após a refeição, essa bandejinha vai estar com um restinho de alimento ainda fresquinho. Então, o simples fato de eu tomar a iniciativa de passar uma esponja umedecida, passar um guardanapinho na bandejinha, deixando-a limpa e seca, já vai viabilizar a sua reciclagem. A parede da bandejinha, ela ficou sujinha de molho de tomate ou de caldo de feijão, não há problema nenhum, isso é gordura, isso não inviabiliza a reciclagem. Nós já falamos neste programa que os catadores que trabalham com o EPS acreditam que falta conscientização e não é só eles que dizem isso. Educação ambiental, coleta seletiva, dos 5.570 municípios que o Brasil possui, menos de 10% em coleta seletiva. Então o poder público tem uma grande responsabilidade no processo, até porque com a sanção em 2010 da Lei 12.305, que é o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, todos os gestores públicos precisam fazer planos de gestão de resíduos nos seus municípios, nas suas entidades. Então isso vai ter que acontecer. Não dá para você dissociar uma coisa da outra. A iniciativa privada não resolve o problema sozinho. A cooperativa não sobrevive sem o material. Mas eu tenho que ter a coleta seletiva eficiente funcionando para que esse material chegue até a cooperativa. Então, na minha avaliação, estrutura pública de coleta seletiva é um ponto-chave, falta de informação para a população ou levar a educação ambiental é outro ponto-chave e o resto é resolvido. Tecnicamente, a coisa está bem equacionada. A conscientização começa ainda na infância, em casa e na escola, se possível. E acredite, separar o lixo direitinho vale a pena. O isopor, depois de passar pela máquina redutora e ser industrializado de novo, vira tudo isso aqui. Régua, rodapé e até moldura. Isso e muito mais. Outras indústrias também fazem brinquedos, fazem solados de calçados, fazem diversos produtos. A única coisa que a gente não pode fazer com o PS reciclado é novamente uma embalagem para alimentos, por questões legais e por questões de segurança alimentar. Ele já foi para o lixo, já está contaminado. Então, na embalagem para alimentos, eu só uso matéria-prima 100% virgem. Há várias vantagens em se reutilizar o EPS. Inclusive, ao fazer isso, muitas plantas deixam de ser cortadas. Calcula-se que a cada tonelada de isopor reciclado, 13 árvores continuam em pé, fazendo sombra, embelezando a paisagem e nos ajudando a respirar melhor. O processo, além de preservar recursos naturais, não polui o meio ambiente, aumenta a vida útil de aterros sanitários e promove a inclusão social. Uma das ideias dos defensores da reciclagem de isopor é espalhar pontos de coleta exclusivos de EPS. Nós temos alguns pontos já, por exemplo, no Ministério do Meio Ambiente, nós estamos negociando isso, na Câmara dos Deputados, no IBAMA. Daqui a pouco, isso é um processo, né? Está no início aqui no DF, mas daqui a pouco nós vamos ter esses pontos espalhados por aeroportos, por vários lugares, onde a população pode descartar os seus resíduos. A gente pode ainda tentar prolongar a vida do EPS. Em vez de usá-lo em embalagens descartáveis que jogamos no lixo depois de uma única utilização, é possível usar o mesmo isopor por anos e até décadas. É o caso da aplicação do produto na construção civil. Ele é colocado principalmente em lajes e contrapisos. Ajuda a reduzir a quantidade de concreto empregada nas obras. Alternativa que agrada o meio ambiente e ao bolso do empresário. No viés da sustentabilidade, a gente tem a questão do evitar o desperdício, né? Então o isopor, normalmente, tem fabricantes que ele já chega no ambiente, na obra, na construção civil, por exemplo, já paginado. Então a gente consegue ter essa flexibilidade de acordo com o que foi definido no projeto de arquitetura, projeto estrutural, a gente utilizar realmente o que for de uso mesmo. Então a gente evita cortes na obra, a gente evita que, por exemplo, concreto, que a gente tem muito desperdício, argamassa, então o isopor ele facilita, né? Hoje em dia, o viés econômico, né, é bem fortalecido, porque se você for pensar no metro quadrado que eu vou utilizar de ou cerâmica ou uma argamassa e o isopor ele é mais, normalmente ele está sendo mais viável. Então depende muito da tipologia de construção, né, do ambiente.
Mas hoje em dia o empresariado ele faz esse cálculo e realmente vale mais a pena. Somente se a gente for pensar na vida útil, né? Pensar num prédio daqui a 50 anos. Aquele isopor que a gente utilizou, que ele pode já estar economizando, por exemplo, na conta de energia. Então, depende muito da tipologia, a quantidade que se vai utilizar, né, do isopor. O isopor é ainda uma ótima alternativa para melhorar a acústica dos prédios, além de ser fácil de transportar. E se sobrar, sempre dá para encontrar uma nova utilidade. Hoje em dia, eu trabalho em obras que buscam certificação de sustentabilidade. Normalmente, o que a gente utiliza são nas coberturas, as termoacústicas, que normalmente, né, vem esse isolamento de isopor, que ajuda a não aquecer, né, o ambiente. Então, vem a questão também dos pisos e paredes, que tem um ganho também dessa economia, né, que a gente fala dos materiais, de argamassa principalmente, com a utilização do isopor. E, no final, o resíduo também, né, o descarte, que a gente consegue... A gente tem três formas. Logística reversa, devolver o resíduo para o fabricante, ou a gente consegue incorporar o resíduo na própria obra de alguma forma, ou encaminhar para as empresas fazerem a reciclagem, né, triturando esse material para depois voltar para o fabricante. Interessante, né? Tem pesquisador ainda tentando encontrar um substituto para o EPS que possa desaparecer na natureza de maneira mais rápida. Eu recentemente li um artigo e também matérias nessa área que a prefeitura de Nova York já inclusive estabeleceu prazos para a substituição do isopor. Então já existem elementos. A própria biomassa já é possível substituir os derivados do petróleo, no caso do isopor. É a questão de uma decisão política e evidentemente tem um custo econômico em função disso. Mas esses materiais existem e cada vez mais estarão presentes na nossa cadeia de uso dos recursos naturais. Nos dois primeiros blocos do programa, você viu que é praticamente impossível viver sem o isopor e a espuma. São produtos que têm várias utilidades no nosso dia a dia. O isopor, por exemplo, permite manter a temperatura ideal da bebida, preserva medicamentos do calor, entre tantas outras funções. Por ano, são consumidas cerca de 2,5 milhões de toneladas de isopor no mundo. No Brasil, o consumo é de pouco mais de 36 mil toneladas, o que representa 1,5% do total. Como já mostramos no programa, o que muita gente não sabe é que o isopor é um plástico, e todo plástico é reciclável. Só que nesse caso, são poucas pessoas que dão destinação correta quando o produto já não atende mais a necessidade. Na maioria das vezes, vai para o lixo comum, ou é descartado na natureza, o que é ainda pior. Um estudo feito pela Unicamp mostra que o isopor leve demora em torno de 150 anos para ser totalmente degradado. O que acontece é o seguinte: com o passar do tempo, na natureza o plástico se quebra e vira uma espécie de microplástico que absorve compostos químicos altamente tóxicos e metais pesados como mercúrio e chumbo. E aí sabe o que acontece? Muitos animais como peixes, tartarugas, baleias e golfinhos consomem esse material. O resultado é isso mesmo que você está pensando. A intoxicação dos animais, que pode terminar em mortes. O ideal seria que as pessoas tivessem uma orientação desde criança de que esses elementos, esses materiais são nocivos e devem ser acondicionados de forma adequada. As orientações, de modo geral, seguem a do fabricante, que por lei é obrigado a detalhar como deve ser feito esse descarte. As cidades, de modo geral, ainda poucas no Brasil, têm um sistema de coleta, reciclagem desses resíduos sólidos. Então, nada melhor do que se reportar a essas autoridades locais para saber qual a melhor forma de as pessoas descartarem. De um modo geral, eu diria que seria assim como se faz com os demais resíduos sólidos, por exemplo, as pilhas, as baterias. Vamos aproveitar que o pesquisador citou a legislação para saber o que determina a Constituição Federal. Quando se fala em isopor e espuma, no descarte desses materiais, afinal,
de quem é a responsabilidade? Todos são responsáveis pela preservação do meio ambiente, assim como todos são usuários do meio ambiente, todos são atingidos pelo bem-estar. Então, o decreto, a política nacional, veio justamente salientar esse ponto. E como ela fez isso? Ela implementou a responsabilidade compartilhada entre todos os usuários, todos os produtores dos bens de consumo, são agora responsáveis também pela maneira com que ele é disposto no meio ambiente, pela preservação ambiental. Agora uma pergunta para você de casa. Será que existe algum produto que pode substituir o isopor, por exemplo? E aí, é possível? Já existem elementos. A própria biomassa já é possível substituir os derivados do petróleo, no caso do isopor. É a questão de uma decisão política, evidentemente tem um custo econômico em função disso, mas esses materiais existem e cada vez mais estarão presentes na nossa cadeia de uso dos recursos naturais. É claro que o meio ambiente por inteiro foi atrás dessa história. E o que a gente pode confirmar é que existem sim outras opções. Você vai conhecer agora a história do Agenor, chefe de cozinha em Brasília. Agenor é dono de um restaurante renomado da cidade e há 4 meses decidiu abrir um food truck. A proposta é servir massas frescas com um preço mais em conta. Antes, as refeições eram servidas em embalagens de isopor e isso incomodava um empresário que sabia dos impactos que o material causa. Então eu comecei uma busca, já tem 4 meses do caminhão, de algo para substituir. Achei o papel, um papel próprio para cartonado para alimentação, mas que não tinha nada de térmico. E aí perdia muita temperatura do nosso produto. Então eu tive que descartar. E agora, num evento recente que eu participei, encontrei o pessoal que distribui essas embalagens, fabrica e distribui, e que para mim foi fenomenal. Fiz alguns testes, ela é térmica, um pouco térmica, e a decomposição é muito, muito, muito rápida, tanto que a gente faz o descarte dela junto com a matéria orgânica normal do restaurante que sobra. E aí ela já vai para o descarte junto. Agora fala a verdade, você poderia imaginar que esta embalagem é feita de bagaço de cana-de-açúcar? Fica difícil a gente pensar, né? Mas não acaba por aí não. O garfo é feito também de material orgânico, bagaço de mandioca. É aquela frase, né? Chique é ser sustentável. Eu acho que tem que ser. É algo casado e obrigado, assim. A gente precisa pensar. Os chefes de cozinha têm que ter essa preocupação com o sustentável cada vez mais com a extração que existe no nosso planeta. Excelente iniciativa, Agenor. Com isopor, ok. Já vimos que é possível usar outros produtos. Mas e com a espuma? Bom, nesse caso, o mais importante é se preocupar com o descarte do material que pode ser todo reaproveitado. Você faz ideia de quantas esponjas multiuso são produzidas por ano no Brasil? Eu tenho certeza que você vai se assustar. 360 milhões. O consumo é alto porque as pessoas descartam com frequência esse produto. E na maioria das vezes, quando já não tem mais utilidade, vai direto para o lixo. Mas tem uma iniciativa bem bacana do Supremo Tribunal Federal para evitar que esse produto seja descartado de forma incorreta. É o que a gente vai mostrar para você agora. Clístenes é técnico judiciário há 8 anos e comanda a seção de limpeza e conservação da Suprema Corte. Há 6 meses, ele e um colega decidiram criar um projeto para ajudar a reciclagem das esponjas usadas na limpeza do tribunal. A gente percebeu que a gente tinha que fazer alguma coisa pelo planeta, né? Eu acho que a seção de limpeza seria um bom referencial para o tribunal, porque nós lidamos com materiais, com equipamentos, com coisas que são biodegradáveis, outras que não são. Aí nós tivemos essa sacada. Por mês, os funcionários conseguem guardar mais de 100 esponjas usadas. Esse material é levado por uma empresa de reciclagem em São Paulo, responsável pelo custo do frete. Antes do projeto, as esponjas iam para o lixo do tribunal. Era assim que a gente encarava os materiais inservíveis da seção de limpeza. Bom, hoje é diferente e isso é o que importa. O projeto deu tão certo que o chefe da seção pretende estender a iniciativa para servidores, terceirizados e inclusive visitantes do tribunal. Como é que é? Disponibilizar uns pontos de coleta, as papas buchas,
para o pessoal trazer de casa, né? Para que possam colocar nessas papa-buchas, para que a seção de limpeza possa disponibilizar para essa empresa, para fazer as reciclagens. Acho que a consciência tem que ser uma consciência global mesmo, do cidadão comum, dos órgãos governamentais, enfim. Acho que tem que partir de todo mundo essa nossa consciência de sustentabilidade. Nessa busca por personagens que almejam um planeta melhor, encontramos a Vanessa. Se liga só no recado que ela tem para a gente. A gente tem certeza disso, Vanessa. Para você de casa entender melhor, recentemente a Vanessa lançou uma campanha para recolher o maior número de esponjas de uso doméstico no trabalho. O resultado foi surpreendente. Os amigos concordaram na hora. Cheguei no trabalho, falei, gente, olha, eu vou deixar essa caixa aqui, todo mundo traz a sua buchinha velha. Ah, mas para quê? O que você vai fazer com ela? Falei, não, nós vamos mandar para uma empresa que ela destina ecologicamente correto o reuso da bucha para a fabricação de novos plásticos. Todo mundo ficou espantado, né? E eu me cadastrei há pouco tempo e estou quase completando a primeira caixa para poder despachá-la. E a minha próxima atuação penso ser no meu próprio condomínio, porque nós somos aqui 520 apartamentos. Então eu acho que tem possibilidade de dar certo. Estamos na torcida, Vanessa. A primeira remessa está quase pronta. As esponjas vão ser encaminhadas para a mesma empresa de reciclagem que recebe os produtos do Supremo Tribunal Federal. Os materiais coletados são transformados em uma nova matéria-prima, que pode ser usada na fabricação de vários objetos. Essa esponja vai passar por um processo de reciclagem e se torna esses pellets aqui, que são como se fosse um granulado da esponja. Com esse granulado, é possível você fazer diversos produtos da indústria plástica, né? Como esse apoiador de computador, de notebook, né? Desde isso até bancos, lixeiras, entre outros, né? O Meio Ambiente por Inteiro desta semana fica por aqui. Quer assistir a esse ou a outros programas? Acesse o nosso site tvjustiça.jus.br. Tem uma sugestão de reportagem? Manda um e-mail pra gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Na próxima semana, temos um novo encontro. Até lá!